Alô, amigos. Mais uma vez estamos aqui para trazer a nossa mensagem. O edifício do futuro. Somente os desprovidos de razão, cultura e inteligência mínimas ainda não perceberam que vigora na vida o princípio da cooperação universal sobre o qual se assentará o edifício do futuro. O que é isso? Nós já raciocinamos para pensar que a Terra está na distância exata do Sol. Se ela estivesse um pouco mais distante, ou então um pouco mais perto do Sol, a vida na Terra seria impossível. Pelo frio, ou pelo calor. Já pensamos que depois que a Terra desprendeu-se do Sol, foram criadas aqui as condições necessárias para a vivência do homem e da própria natureza. Nós já raciocinamos que Deus foi extremamente generoso para designar uma entidade Superior a nós para nos acompanhar e nos proteger antes, durante e depois da nossa existência, o que comumente é chamado de anjo da guarda ou espírito protetor? Nós já pensamos, raciocinamos, que durante as horas de sono nós somos. Amparados, conduzidos e até esclarecidos pela espiritualidade maior. Tudo isso, minha gente, é exemplo do princípio da cooperação que vigora naturalmente, não apenas no planeta Terra, mas em todo o universo. Por volta dos 10 mil anos. E quatro mil anos antes de Cristo havia um pequeno planeta na constelação do Cocheiro iluminado pelos sóis de Capela que estava passando por uma situação mais ou menos semelhante à que passa a Terra agora. Havia uma minoria barulhenta que insistia com ignorância em não acompanhar a evolução porque ia passar aquele planeta. Então, a espiritualidade deu a eles um outro rumo. Vieram aqui para a Terra. E nessa data, entre essas datas que eu falei, 10 mil ou 4 mil antes de Cristo, em que vigorou o chamado período neolítico, os capelinos trouxeram aqui para a Terra Novos conhecimentos propiciando à Terra um grande salto evolutivo. Até hoje, os antropólogos não conseguem explicar por que o homem primata de repente evoluiu. É que, na verdade, eles desconhecem que vieram esses espíritos de um planeta bem mais adiantado que o nosso. Mas que abrigava uma leva de espíritos que não estava muito interessada em progredir, aquela chamada minoria barulhenta. Pois bem, eles eram adiantados tecnologicamente, cientificamente, mas insistiam em ficar atrasados sob o ponto de vista moral. Vieram para cá e auxiliaram, catapultaram o progresso da Terra. A verdade, caros irmãos, é que nunca nos faltou o apoio logístico do plano espiritual. Em nenhum momento o homem deixou de receber o apoio da espiritualidade para lhe servir de guia no caminho que ele precisa para a sua evolução. Há que se considerar. Que essa cooperação é, não partiu ou não parte apenas do plano espiritual. Emmanuel já noticiou a vinda de espíritos, e ele próprio, segundo consta, já se encontra encarnado no planeta Terra, espíritos esses superiores encarregados de dar surgimento a um novo período para a humanidade. Já preparando-a para o período da regeneração. A verdade, caros irmãos, esse processo de remodelação da humanidade, que exigirá muitas transformações, já se iniciou há um certo tempo. Em meados do século XIX, a França estava em alta. Surgiram o cinema, os cancãs, que estavam em plena efervescência. Em Paris, a chamada cidade do Luz, para onde ocorriam as libélulas do conhecimento de todo mundo, e acabou por se transformar na capital mundial da arte e do modernismo. Será que você vai se surpreender se eu disser que aqui no Brasil já tivemos uma Paris brasileira? Pois é. Em Fortaleza, na chamada Época Belle Époque, os cearenses se apropriaram dos costumes, da arquitetura e até da língua francesa. Ainda hoje, se formos percorrer a capital do Ceará, nós vamos encontrar resquícios de um tempo em que era chique fazer biquinho para falar. E ousar echarpe, mesmo sob um calor de 32 graus. Como sabem, os caros amigos, o mundo já teve vários idiomas que se propuseram a centralizar as conversações para facilitar as relações comerciais e culturais. O grego, o latim, Atualmente o inglês e o espiranto, mas a língua francesa durante os séculos XVIII e XIX era a língua universal. E assim também a França ditava modas para o mundo ocidental, particularmente para o Brasil. Aconteceu isso também em São Paulo, Rio de Janeiro, Florianópolis e também em Fortaleza. Essas cidades Passaram a cultuar o afrancesamento nas mais variadas formas e sentidos. Como é que seria a França cearense? Na capital do Ceará, daquela época, fotógrafo com nome nacional ficava sem trabalho. O velho Moura passou a se chamar Moura Quino. Eurico Bandeira virou Eurico Bandier, o doutor Aulério de Lavour, se tornou Monsieur Lavour. Até o garapeiro da esquina se transformou no Bien Bien -Garapieri. Os estabelecimentos comerciais usavam nomes franceses em suas fachadas, como paris de dames Louvre, Maison Moderne. Hotel de France, Confeitaria Maison, Farmácia Pasteur, entre muitos outros. Voilà, Havia pequenas Paris, abaixo da linha do Equador, com cafés e boulevards ao estilo parisiense. Perguntamos agora a que se deveu essa influência em nossa arquitetura em nossas roupas, nas comidas e até na educação do Brasil, com essa forte influência da França. Esse intenso afrancesamento do Brasil foi duradouro e ele talvez pudesse até se prolongar até os dias atuais. Bem, na verdade. A influência francesa aconteceu em todo o mundo. Mas será que esta é a melhor explicação? Vou-lhes contar, caros irmãos, o que aconteceu em 1971. O professor José Herculano Pires, que era o encarregado, o produtor do programa No Limiar do Amanhã, estava esse programa estava completando um ano de existência. E veiculação pela Rádio Mulher de São Paulo, pela Rádio Morada do Sol de Araraquara e pela Difusora Platinense de Santo Antônio da Platina, no Paraná. Para comemorar esse aniversário de um ano de programa, o professor Herculano Pires deslocou-se para Uberaba para entrevistar o grande médium Francisco Cândido Xavier. Segundo as palavras de Herculano, estava aberta a macrofonia do além. E no meio desse programa de entrevistas, uma certa ocasião, Chico Xavier pediu licença com a humildade que sempre o caracterizava e assim se expressou. Peço licença, professor, para ditar um apontamento de Emmanuel. Que me interessou muito nas conversações em 1965. Perguntei a ele onde estavam aqueles companheiros de Allan Kardec, que vibravam com a doutrina espírita na França. Onde estava aquele contingente de almas heróicas, sublimes, que aceitaram aquelas ideias e as divulgaram com tanto entusiasmo pelo mundo inteiro? Na maior parte pela França, grande parte da Bélgica, por exemplo. Então, Emmanuel deu a seguinte resposta. Do último quartel do século XIX para cá, isto é, 1875, mais ou menos de 15 a 20 milhões de espíritos da cultura francesa. E principalmente simpatizantes de Allan Kardec, reencarnaram-se no Brasil, para dar corpo às ideias da doutrina espírita e fixarem os valores da reencarnação. Tanto é assim, disse Chico, que nos últimos 80 anos desenvolveu-se entre nós, de tal forma, um amor à cultura francesa, que muitos de nós. Milhares de nós outros sabemos de ponta a ponta a história da Revolução Francesa, mas nada conhecemos a respeito do Marquês de Pombal, das lutas de Napoleão, dos reis de Portugal, que foram os donos da nossa evolução primária", disse Chico. Nós nos reportamos muito mais à França como terra mater. Da nossa espiritualidade, do que a Portugal. Até porque isso está no conteúdo psicológico de milhões e milhões de brasileiros que estão fichados por certidão de cartório como brasileiros, mas psicologicamente são franceses. Diante dessa revelação extraordinária, o professor Herculano Pires teve. Uma reação emocionada e perguntou: Quer dizer então, Chico, que grandes trabalhadores do Espiritismo que estavam na França naquele tempo hoje estão aqui lutando pelas ideias espíritas? E Chico novamente se manifestou, diz Emmanuel que isso é tão válido que nós devemos nos lembrar um fato curioso. Na proclamação da República. Quando as cidades brasileiras não sabiam direito qual hino que deveriam cantar para adotar a nova pátria, centenas de cidades cantaram a Marselisa na proclamação da República do Brasil. Esta revelação extraordinária de Emmanuel através de Chico, principalmente de simpatizantes da nascente doutrina espírita que vieram dar corpo ao espiritismo no Brasil, de uma certa forma coincide com a revelação contida na questão 1019 de O Livro dos Espíritos, quando Allan Kardec reitera que essa cooperação com o expurgo daqueles que não se enquadraram ao ritmo evolutivo que deve figurar no planeta, deve acontecer com a concomitante vinda de novos habitantes para a melhoria do padrão evolutivo do nosso planeta. E diz Allan Kardec, nessa questão 1019 do Livro dos Espíritos, por meio do progresso moral e praticando as leis de Deus, é que o homem atrairá para a terra os bons espíritos e dela afastará os maus. Essa transformação, continua Allan Kardec, vai acontecer por meio da encarnação de espíritos melhores, que constituirão na terra uma nova geração. Então, os espíritos dos maus, que a morte vai ceifando dia a dia, e todos aqueles que tentem deter a marcha das coisas, daqui serão excluídos, pois que poderiam ficar deslocados entre os homens de bem, cuja felicidade perturbariam. O historiador Voltaire Schilling, numa palestra intitulada França no Brasil, influência francesa na cultura brasileira cita a influência francesa em diversas obras de arquitetura ele refere-se por exemplo ao Palácio do Piratini as capelas positivistas no Rio Grande do Sul e no Rio de Janeiro diz ele que no século XIX o Brasil era muito limitado cultural e artisticamente. Então veio para o Brasil uma missão artística francesa, com o objetivo de enriquecer as produções artísticas locais. A missão era composta por artistas que haviam perdido seus empregos na queda do Império de Napoleão. Já no século XX as nossas condições sanitárias eram precárias. Já começou um processo de urbanização e higienização. Aquele urbanismo do jeito francês trouxe o modelo das grandes avenidas que conhecemos hoje. No campo da saúde pública vale lembrar a obra do sanitarista Oswaldo Cruz, que resultou de seus estudos sobre o desenvolvimento da bacteriologia no Instituto Pasteur, de Paris. Então, como vemos, caros irmãos, a influência francesa no Brasil foi muito forte. Na área intelectual, esse mesmo professor cita uma missão acadêmica que veio ao Brasil em 1934, e dessa missão francesa, surgiu a Universidade de São Paulo e teve grande influência também sobre o Cinema Novo de Glauber Rocha, que criado à luz da Nouvelle Vague dos anos 50 e 60. Em 1862, quando Allan Kardec fez uma viagem por várias cidades do sul da França, notadamente Lyon e Bordeaux. Ele fez um discurso em que ele reiterou essa tendência de o planeta Terra passar pelas transformações com as novas gerações que estão por vir. Na geração dos espíritos enviados em expiação à Terra, desapareçam. Aqueles que se mantiveram incorrigíveis, a fim de serem substituídos por uma geração de espíritos mais adiantados, falou Kardec em um dos seus discursos. Para isso, basta uma geração de homens e a vontade de Deus que pode, mediante acontecimentos inesperados, não obstante muito naturais, ativar a sua partida daqui. Se, pois, como foi dito, a maior parte das crianças que hoje nascem pertence à nova geração, de espíritos melhores, e cada dia partindo as piores para não mais voltarem, é evidente que depois de um certo tempo haverá uma renovação completa. Olha só, isso Allan Kardec estava dizendo em 1862 nos seus discursos lá do sul da França, nas suas viagens para Bordeaux e para Lyon. No capítulo 18º do livro A Gênese de Allan Kardec, são chegados os tempos. Temos o detalhamento dessa descrição da cooperação vinda de outros povos. Novamente em busca do impulsionamento do ritmo de progresso do homem. Eu quero ler para vocês um trechozinho desse texto de a Gênese e depois comentar outros trechos bem específicos sobre o assunto que estamos tratando, isto é, a edificação do edifício futuro da humanidade. Para que na Terra sejam felizes os homens. É preciso que somente apovoem espíritos bons, encarnados e desencarnados, que somente ao bem se dediquem. Havendo chegado o tempo grande imigração, se verifica dos que habitam, a dos que praticam o mal pelo mal, ainda não tocados pelo sentimento do bem, os quais já não sendo dignos do planeta transformado, serão excluídos, porque senão lhe ocasionariam de novo perturbação e confusão e constituiriam obstáculo ao progresso. Continua Allan Kardec: "Mas sejam os que compõem a nova geração de espíritos melhores, ou mesmo espíritos antigos que se melhoraram o resultado é o mesmo. Desde que tragam disposições melhores, há sempre renovação. E Allan Kardec faz, caros irmãos, uma metáfora bem interessante. Diz ele assim: vou fazer uma comparação meio vulgar, mas só para vocês terem uma ideia do que eu estou falando. Figuremos um regime composto, na sua maioria, de homens turbulentos, indisciplinados em um regimento. E esses indisciplinados estão provocando desordens que a lei penal, às vezes, tem dificuldade para reprimir. Agora, vamos supor, continua Allan Kardec em A Gênese, que esses homens comecem a ser retirados desse regimento. Um por um, dez por dez, cem a cem. E gradativamente sejam substituídos por iguais números de bons soldados, mesmo por alguns dos que, já tendo sido expulsos, se corrigiram. Entendem? Eles foram expulsos, se melhoraram e voltaram para dar uma nova vida para o regimento. Ao cabo de algum tempo, conclui Allan Kardec essa. Diferente comparação. Existirá o mesmo regime, mas agora transformado. A boa ordem terá sucedido a desordem. Mas não é exatamente isso que está acontecendo com a Terra? A mesma coisa que aconteceu com aquele planetinha lá que é, é iluminado pelas luzes dos sóis de capela? Em que havia uma minoria barulhenta que estava atrapalhando o progresso daquele planeta, e eles foram expurgados aqui para a Terra, conhecidos hoje por nós como exilados de Capela. E não é isso que Allan Kardec anunciou tanto em O Livro dos Espíritos na questão 1019, ou naquele discurso que ele fez lá em Lyon, em Bordeaux, na Viagem Espírita de 1862, e depois reiterou no capítulo 18 do livro A Gênese, que acabamos de comentar. Assim, pelas forças das coisas, vejam aí por que, que este trabalho nosso chama-se O Edifício do Futuro. Assim, pela força das coisas, o Espiritismo terá. Como consequência inevitável, a melhoria moral. Esta melhoria conduzirá à prática da caridade. E da caridade vai nascer fraternidade entre os homens. Quando os homens estiverem imbuídos dessas ideias, a elas conformarão também as suas instituições, e assim. Desta forma, realizarão naturalmente, sem abalos, todas as reformas desejáveis e a base sobre a qual assentarão o edifício futuro. Isto é, o nosso planeta e a nossa humanidade renovados. Este é o período, caros irmãos, em que vamos entrar agora, marcando umas das principais fases da humanidade. E podemos dizer também que esse progresso não atinge apenas as pessoas individualmente. Há assim um paralelo em que o nosso globo, também submetido à lei do progresso, vai transformar os seus elementos. E novamente, por outro lado, moralmente pela depuração dos espíritos encarnados e desencarnados que povoam a Terra. Os dois progressos, tanto o físico e o moral, realizam-se paralelamente, porquanto o melhoramento da habitação guarda a relação com o seu habitante. Podemos dizer, caros irmãos, que a humanidade já está madura. Para subir esse degrau, pode-se dizer agora que os tempos marcados por Deus chegaram. Como se pode dizer também que, nesta situação, em tal estação, são chegados os tempos para a maturidade dos frutos e a consequente colheita? Resta ainda ao homem o um imenso progresso a realizar fazer reinar a caridade, a fraternidade e a solidariedade para assegurar o bem-estar moral. O que quer dizer Kardec com essas palavras? A que não basta mais para a Terra somente o desenvolvimento da inteligência, da tecnologia. Ela precisa urgentemente da elevação do sentimento. E é por isso que é necessário diminuir de toda forma possível os sentimentos do egoísmo e do orgulho, que infelizmente impedem que ocorra este progresso. Aliás, esses dois progressos: o progresso material e o progresso moral. É bem verdade, caros irmãos que no livro A Gênese também, Allan Kardec nos alerta que uma mudança tão radical como essa anunciada lá atrás por Emmanuel, e mais atrás ainda por Allan Kardec, e mais atrás ainda por Jesus, não pode acontecer assim, sem comoções. Há, infelizmente, uma luta de ideias, e surgirão. Infelizmente, também, perturbações temporárias, até que o equilíbrio seja restabelecido. É da luta das ideias que surgirão graves, esses graves acontecimentos que foram anunciados por Jesus, por Kardec e depois por Emmanuel. A verdade, caros irmãos, é que a humanidade chegou a um ponto de transformação. A Terra está para passar por uma elevação na hierarquia dos mundos. E não temos que ver nessas palavras aí algo de místico, como leis fatais. Não, nós temos que ver isso com naturalidade. Algumas pessoas me perguntam: será que essa transformação vai acontecer apenas? Junto dos homens encarnados? Não. Os desencarnados participam dessas comoções. Sentem as mesmas comoções que abalam o nosso mundo, o mundo dos encarnados. Por quê? Porque eles tomam parte ativa nestas comoções. Não tem nada de surpreendente nisso, porque esses espíritos, os desencarnados, Fazem parte do corpo da humanidade. E eles saem dela e a ela tem que voltar, sendo, pois, natural que se interessem pelos movimentos que se operam entre os homens. É natural. Os espíritos sabem que daqui a pouco vão reencarnar aqui. Então, eles se interessam pelas modificações, pelas transformações. Pelas quais a humanidade e o próprio planeta Terra vão passar. Quem pensar um pouco, estudar um pouco o Espiritismo e suas consequências, vai perceber de onde veio, por que está aqui e para onde vai depois da sua morte. Daí essas informações preciosas advindas do mundo espiritual. A verdade, caros irmãos, nem o progresso individual, nem o progresso geral são estéreis. Eles aproveitam as gerações e as individualidades futuras, que não são, senão, as gerações e as individualidades passadas chegadas a um grau mais alto de adiantamento. Então é, isto é, são espíritos que aqui já viveram, passam por essas transformações e trarão no futuro da Terra novos progressos, um novo ambiente, uma nova geração para a humanidade. Qual é a pedra angular de todas essas transformações? A fraternidade. A fraternidade de uma nova ordem social. Com a profunda certeza nos princípios fundamentais que o homem, mais cedo ou mais tarde, precisará aceitar: Deus, a alma, o futuro, o progresso individual e a perpetuidade das relações entre os seres. Esse conjunto de princípios fundamentais terão que inspirar. O homem do futuro. O homem do futuro deverá ter como pedra angular na sua nova ordem social a fraternidade. Vou repetir o que falamos lá atrás. Para que na terra sejam felizes os homens, preciso é que somente apovoiem espíritos bons encarnados e desencarnados que somente ao bem se dediquem. Bom, depois de tudo isso que falamos, é preciso a gente saber que, infelizmente, a Terra vai passar por aquela mesma situação que passou aquele planetinha lá sob a luz de Capela, que mandou aqueles seus exilados aqui para a Terra. Agora vai chegar a vez da Terra. Muitos serão exilados daqui. Irão espiar o endurecimento dos seus corações em mundos inferiores, outros em raças daqui da Terra ainda atrasados, equivalentes a mundos a mundos daquela ordem, em mundos atrasados. E eles vão ter que levar ou para esses países, ou para esses planetas que são do mesmo nível da terra mas estão ainda na época lá dos primatas onde não havia energia elétrica não havia ainda a agricultura não havia ainda é, o progresso o homem estava indo muito atrasado atraso esse que foi diminuído de que forma com a vinda dos exilados de capela Pois bem muitos daqueles que agora aqui, são criaturas de alto poder intelectual e cultural, mas atrasados moralmente, irão para essas situações novas? Não é que eles estejam retroagindo, não, eles vão para um planeta do mesmo nível que a Terra, mas que está num degrau ainda, numa fase anterior à que a Terra atualmente se encontra. Quando esses forem exilados, Virão para cá espíritos melhores que vão fazer reinar em nosso seio a justiça, a paz e a fraternidade. Tudo vai se processar naturalmente. Alguns que estão encarnados atualmente daqui sairão e então já não retornarão. Não estão mais encarnando ou não, vai, não mais vão reencarnar no planeta Terra. E em cada criança que nascer, ao invés de um espírito atrasado, inclinado ao mal, agora virá um espírito mais adiantado, propenso ao bem. Se nós bem observarmos, não é exatamente isso que já está acontecendo? Uma nova geração. E crianças e jovens já com outro tipo de comportamento, de sentimentos? Há poucos dias, vi a descrição de uma criança que estava com a sua mãe no mercado e disse ela assim para a mamãe: Leva esta, esta batatinha aqui, mamãe. Já pegamos o suficiente, filhinho? Não, leva esta aqui. Mas por que eu devo levar esta aí? Ah, porque ela está tão sozinha. Olha só, uma criancinha de quatro aninhos, já demonstrando compaixão, já demonstrando uma certa caridade, preocupação com a batatinha. Imagine, depois que ela crescer. A verdade, caros irmãos, é que nem todos serão expulsos. Muitos. Ao contrário, desencarnarão e voltarão, porque muitos daqueles que praticam mal aqui na Terra atualmente foram arrastados por circunstâncias e maus exemplos. Ora, saindo daqui alguns líderes malignos, eles poderão ter liberdade de voltar para a Terra e desenvolver atividades que até então. Não desenvolviam porque eram mal influenciados. E eles vão ter auxílio para isso. Espíritos benévolos que por eles se interessam e se dão pressa em esclarecê-los e mostrar a eles quão falso era o caminho que eles estavam percorrendo. Amigos irmãos, a verdade é que todos nós, Somos filhos do mesmo Pai. E quando os homens, todos os homens, estiverem convencidos de que Deus é o mesmo para todos, de que esse Deus soberanamente justo e bom, nada de injusto pode querer para nós, seus filhos, e que o mal não vem de Deus, mas vem dos homens. Quando isso acontecer, Todos vão passar a se considerar filhos do mesmo Pai e se estenderão as mãos uns aos outros. Essa a fé que o Espiritismo nos traz, nos faculta, e doravante vai constituir o eixo em torno do qual vai girar o gênero humano, quaisquer que sejam as religiões, cultos, ou crenças particulares. Bem, caros irmãos, agora para nós fica assim uma dúvida. Nós, como é que estamos nesta situação no momento? Será que ao desencarnarmos teremos o mérito de voltar a reencarnar no planeta Terra, um planeta que está se transformando? Que daqui a pouco vai ter, em sua maioria, pessoas de bem, pessoas fraternas. Diferentemente da situação atual em que nos encontramos, em que a maioria ainda está preocupada só com o seu bem, descuidando-se do próximo, descuidando-se da coletividade, descuidando-se, enfim, da comunidade em que vivemos. Será que nós que estamos pregando vamos ter o mérito de reencarnar novamente aqui no planeta Terra? Isso me faz lembrar uma história narrada em uma das obras de André Luiz, em que conta que um lavrador estava ao final do dia. Voltando do seu trabalho e levando consigo um saco com várias de, de suas, seu cultivo, da sua colheita. E de repente, lá ao longe, ele vê uma carruagem maravilhosa se aproximando. E dela teria descido o Senhor da Vida. E o Senhor da Vida chegou até ele e estendeu a mão pedindo alguma coisa. Ele falou: "Meu Deus! O Senhor da Vida está me pedindo alguma coisa?" Então ele escolheu lá um dos legumes que ele trazia daquele saco, o menorzinho deles e deu para o Senhor da Vida. O Senhor da Vida agradeceu. Voltou para a carruagem e partiu. Depois que o homem acordou daquela situação extraordinária, que mais lhe parecia um sonho do que outra coisa, eis que ele notou que um brilho estava partindo daquela sacola, daquele saco em que ele estava trazendo o fruto da sua colheita. Abriu e percebeu. Que aquele pequeno legume que ele havia entregue para o Senhor da vida tinha voltado, mas em forma de pepita de ouro. Como vemos, caros irmãos, o homem arrependeu-se até o último fio de cabelo por não ter entregue tudo que o Senhor da vida estava lhe pedindo. Louco que eu fui se eu tivesse entregue. Todo o conteúdo da minha sacola, com certeza agora eu estaria rico. Mas não é isso que acontece também conosco? Recebemos vários pedidos, várias solicitações durante a nossa encarnação. Somos esclarecidos dizendo que, à medida que nós nos reformarmos, que reformularmos os nossos ideais, que nos preocuparmos mais com o próximo do que conosco mesmos, à medida que eu venha a cultivar a espiritualização, que eu passe a dar mais de mim do que pedir, nós não estamos sendo orientados, alertados há mais de dois mil anos que é assim que as coisas. Vão acontecer e que lá na espiritualidade nós vamos colher o fruto da nossa semeadura aqui na terra? E o que nós estamos fazendo? Não acreditamos. Achamos que o Senhor da vida está pedindo demais para nós. E infelizmente, quando retornamos à espiritualidade, chegamos até lá, como diria o professor Hermínio Miranda. Como verdadeiros indigentes que se preocuparam muito aqui na terra com a cultura, com o poder, com a riqueza e não se preocuparam com os verdadeiros bens, aqueles que vão valer mesmo lá na espiritualidade. Quero encerrar, caros irmãos, com uma história. Já muito conhecida por todos vocês, que vale a pena nós raciocinarmos e fazermos uma reflexão em torno dela. Esta é a história contada por Irmão X, do Anjo Cinzento. Diz ele que, quando o homem nasceu, recebeu a vinda de um anjo. Um anjo lirial, todo branco, a sua mãezinha, que o auxiliou a crescer, a se desenvolver e o ensinou a dizer as primeiras palavras: Deus, Pai do céu, Papai do céu. O homem cresceu e dali a pouco ele entrou em contato com o anjo verde, o anjo da esperança da professora que o ensinou as primeiras linhas dos bancos escolares e também ensinou a ele que Deus é o Senhor extraordinário, o criador de todos nós. O homem gradativamente, durante toda a sua existência, tomou contato com o anjo dourado da sabedoria, depois tomou contato com o anjo azul da fé, e vários anjos que foram plasmando o comportamento do homem para que ele fosse feliz, para que ele tivesse uma trajetória produtiva aqui na Terra. Mas eis que depois de um certo tempo, não obstante o esforço de todos os anjos, o homem passou a descrever. Ele passou a pensar: mas será que Deus existe realmente? Será que. Essas orientações que eu recebi são válidas? Ah, não sei, não. E o homem tornou-se um ateu, ignorando todas as orientações dos anjos, que desde a sua infância o auxiliaram: a professora, a mãe, a professora, é, os professores universitários, os livros, a fé, enfim. Todos os anjos que procuraram plasmar a sua personalidade, uma boa personalidade. Esqueceu-se de todos os anjos e tornou-se um descrente. Então, os anjos, todos os anjos protetores, reuniram-se lá no plano espiritual. Porque o homem iria perder a sua existência. E então providenciaram a vinda do Anjo Cinzento. O Anjo Cinzento não se utilizou de intermediários como a mãe, a professora, os livros, o sacerdote. O Anjo Cinzento chegou e o abraçou. O homem, sentindo a presença do Anjo Cinzento, cambaleou e deitou. E começou a refletir. Pensar em tudo aquilo que havia sido ensinado a ele durante toda a sua existência, desde a sua infância. E então, depois de receber a influência do Anjo Cinzento, o homem voltou seus olhos para Deus e passou a desenvolver novas atividades, no sentido de renovar-se. De cooperar com a criação, de preocupar-se com a sua evolução e com o próximo, desbastando as suas arestas e superando os seus defeitos. Ora, que transformação extraordinária permitiu que o homem não perdesse aquela vida, aquela encarnação. E o meu caro amigo e irmão que está me vendo, me ouvindo, deve pensar assim. Mas, final de contas, quem era o anjo cinzento? O anjo cinzento, amigos e irmãos, era o anjo da enfermidade. O que os anjos anteriores não conseguiram, a dor e a doença conseguiram renovando o espírito do homem, preparando -o para uma existência salutar, despertando -o para a solidariedade e fazendo com que ele se programasse para frutificar a sua existência, planejando um retorno melhor à espiritualidade. Será que depois de tudo isso que nós aprendemos, sabendo que na Terra Vai ocorrer um expurgo daqueles que não se firmarem no bem? Será que a gente sabendo que tudo isso pode acontecer pelo amor ou pela dor, nós ainda vamos insistir no nosso comportamento primitivo? Vamos nos arriscar a sermos exilados da Terra e não poder retornar e reencarnar aqui? Quando ela estará um pouco melhor, aliás, muito melhor, com espíritos é, de responsabilidade, espíritos que vão pleitear o bem, a verdade, a solidariedade, a honestidade? Será que nós vamos ter que esperar o anjo cinzento para que essa transformação ocorra dentro de nós? É bom a gente pensar nesse assunto. Porquanto, os tempos são chegados e nós vamos habitar esse edifício do futuro se tivermos méritos para isso. Agradeço a todos a atenção e que Jesus sempre nos abençoe.